Sahanavatu, Sahano Bhunaktu, Sahaviryam Karavavahai, Tejasvinavaditamastu, Ma Vidvishavahai, Om Shanti Shanti Shantihi, Hari Om. Namastê. Hoje vamos falar sobre o nascimento e a vida de Kuja, Marte, o vermelho. Bom, primeiro nasceu o Sol, que estava trazendo as características sátficas de Vishnu. Depois nasceu Chandra, com as características rajásicas de Brahma. E por fim, veio Kuja com as características tamásicas de Shiva. E é importante entender nesse sentido aqui tamásico como uma energia de destruição que permite uma renovação, como por exemplo um vulcão que explode lava e essa lava depois vai se transformar em algo extremamente fértil. Nossa história começa com Narayana Narayana visitando seus pais Brahma e Sarasvati, perguntando a eles: ó pai, o que acontece no mundo que não está no seu conhecimento? E fala: meu filho, quanto tempo eu não te vejo? E a Sarasvati, a deusa do conhecimento, fala: e como vai Chandra, nosso querido amigo, filho de Brahma? Narada fala: Chandra vai bem. E a Sarasvati te pergunta a Narada: então me diga, quem é mais bonito? Brahma, seu pai, ou Chandra, seu filho? E aí, o Narada, assim, um pouco perdido na situação, sem saber como ser sincero diante da deusa da sinceridade, a deusa das palavras, fica... E o Brahma lá: e aí, Narada, quem é mais bonito, eu ou Chandra? E aí ele fala: realmente eu não posso mentir na frente da personificação da sabedoria e da verdade. Chandra é o mais bonito. E o Brahma fica lá com as quatro faces deles assim, se perguntando: mas como? Como isso pode ser? Sem que Narada percebesse que tudo aquilo era um jogo de Brahma e Sarasvati. Até que eles dão aquela risada básica antes de começarem a conversar sobre, de fato, que iam conversar. Bom, e ali, Chandra já como um jovem adulto, era o momento de convocarem Parameshwara, Shiva, para que ele pudesse manifestar-se como o terceiro dos Grahas. Aí, nesse momento, Narada viaja até o monte Kailash, e onde Shiva reside. E ali Shiva está meditando numa tapasya profunda depois da morte da sua esposa Sati, por autoimolação diante da postura arrogante do pai, Daksha Prajapati. Essa história não apareceu aqui, mas o que importa é que o Shiva estava lá numa meditação profunda para lidar com aquela situação onde ele tinha se envolvido intensamente com uma manifestação de Durga, mas que tinha enfrentado a tristeza. E desse tapas, para queimar essa tristeza da morte de Sati, é que quando o Narada chega, na testa de Shiva tem uma brilhante gota de suor. Junto da característica de botar aquela pó, tinta vermelha na testa, essa gota de suor avermelhada fica pingando na ponta de Shiva um determinado tempo, ali absorvendo a sua respiração. E, para surpresa de Narada,
quando essa gota cai no chão, Narayana, Narayana, um novo ser brota dali, um ser extremamente vermelho e radiante, quente. E antes que essa criança chorasse, dali nasce uma deusa, uma devi, para botar aquela criança nos seus braços. E essa deusa se chamava Budevi, que na nossa tradição grega seria análoga de Gaia. E aí, nesse momento, Budevi, apenas sustentando aquela criança nos braços, diz: Parameshwara, estive olhando para aquela criança. Diz para Budevi: Oi, Budevi, esse é seu filho. Você, assim que ele nasceu, o abrigou em seus braços. Aí ela fala: Bhagavan, mas ele é seu filho. Aí o Shiva fala, gravemente, tristemente: Sem a minha amada Sati, eu sou apenas um órfão nessa existência. E entendendo o estado de vida emocional de Shiva naquele momento, Budevi aceita com muito carinho a missão de amamentar Kudya com todo o seu potência, carinho e esplendor. Um dos nomes de Budevi é Ku, Kau, e dali Marte vai receber um dos seus principais nomes, Kudya. E o outro nome, em vez de se referir como Bhumi, que é terra, Marte também vai ser chamado de Bouma, aquele que é filho da terra, o que dá a característica do Marte governar o aspecto dos terrenos e das conquistas de terras. Então, assim, com um nascimento bastante simples, mas muito potente, veio a aparecer o terceiro dos Navagrahas, aquele que rege terça-feira, Martedi ou Martes. E nesse momento, Vishnu olha para aquela situação e abençoa a Kudya com o seu darshan, com seu olhar, e também a Sarasvati, a esposa de Brahma, olha para Bouma e diz para ele que ele já nasce abençoado e a sua mãe já nasce sem as dores do parto ou sem ter que aguentar os rigores da gravidez. Então, nascimentos como aqueles que se dizem que nasce pelo joelho, nasce sem problema, nasce de parto natural, são denotados pela presença de Marte, ou no ascendente, ou em algumas casas específicas. E aqui a gente continua com a história de Marte, dado que o nascimento do Marte é uma coisa assim bem rápida, o que traz uma característica do Marte importante também, que é de resolver as coisas imediatamente, sem enrolar muito. E enquanto criança, Marte pergunta para sua mãe: Mamãe, o que é que significa Kudya? E mais uma vez ela explica que é aquele que nasceu de Ku, a mãe dele. E Mangala? Por que que me chamam de Mangala, mamãe? Aí ela fala: É porque você nasceu num momento muito auspicioso, que também é chamado Mangala. E Angaraka? Por que que me chamam assim, mamãe? Porque, meu filho, você é completamente vermelho, quente e radiante. Isso significa Angaraka, aquele que é como fogo. E mamãe, por que que eu me chamo Bulma? Porque, meu filho, esse também é um dos meus nomes. Eu tenho vários nomes: Bhumi, Achala, Ananta, Vishwambara, Stira. Stira é uma que a gente conhece, que significa parada, estável. Dara, que dá sustentação. Dharani, Dharitri. Esse daí é tipo enfermeira. Dhatri, Koshni, Ila, Jagati. Jagati é aquela que começa.
Ratnagarbha, isso seria o útero de pérola. Sarvamsha, Kshama, e Kshama, no caso, é paciência, aquilo que aguenta bastante tempo. Todos esses nomes são meus, assim como Ku, e por isso que você também é chamado de Kudya. Só que nessa hora, Budev olha para Marte e fala: mas você sabe disso tudo, meu filho. Por que que você fica fazendo essas perguntas? Isso é uma característica importante do Marte também. Marte é investigativo. Marte é detetive. Ah, minha mãe, é porque ficar escutando a sua voz já me faz ficar feliz. Tudo que eu faço nessa vida serve como um pretexto para escutar a sua suave voz em meus ouvidos. Bom, então, Kudya, está na hora de você saber algo importante na sua vida, que eu precisei te dizer já há muito tempo, e agora chegou a chegada a hora. Meu filho, eu preciso te dizer que eu não sou a sua mãe. Aí o Kudya fala: mãe, como assim? Aí ele fala: ela fala: meu precioso filho, não fui eu que te gerei. Você nasceu de um pingo sagrado de suor da sobrancelha e do nariz, do sobrancelha que escorreu para o nariz de Krishna, nariz de Shiva. E dessa gota, quando ela caiu no chão, você nasceu e por gravidade você veio parar no meu colo. Que aí fala sobre esse aspecto da força gravitacional da Terra ali. Bom, e nesse momento, quando eu pedi ao Sr. Shiva que te criasse, ele falou: não posso, estou órfão de Sati. Nesse momento não tenho como criar ele como uma boa mãe. E depois disso, Shiva novamente se casa com Parvati. E é nesse momento que Budev conta para ele que ele é filho do Sr. Shiva. E nesse momento, por Parvati ser a esposa de Shiva, ela se transforma na mãe de Kudya também. E ela fala: Kudya, por isso está na hora de você ir falar com a sua mãe de direito. Mas como assim, mãe? Você é minha mãe. E você nunca deixará de ser a minha mãe. Ela fala: é verdade. Mas isso também não significa que você não seja mãe, não seja filho de Parvati. Ela é a real dignatária esposa de Shiva nesse momento. E isso faz com que você precise ser aceito por ela também como seu filho. Mas, mamãe, você é a mulher mais linda da face da Terra. Como eu posso ter outra mãe? Budev mais uma vez fala: meu filho, você não irá acreditar como pode haver uma pessoa tão bela nessa existência. E você, o quão abençoado é por ser filho direto da consorte de Shiva. Mas Kudya ainda ali fala: não, mãe, você é minha mãe. Eu preciso ficar aqui contigo. E ali, mais uma vez, Budev fala: ela é a grande senhora do universo. Ter ela como uma mãe é ter a própria mãe cósmica como a sua própria mãe. Vá lá, meu filho. Acredite que receber a bênção de Parvati é a coisa mais importante que você pode receber nesse momento. Então, Kudya fala: sim, minha mãe. Como um filho obediente, amanhã irei ao Kailash encontrar eles. E aí Budev fala: não, meu filho, não com tanta pressa, que é uma característica do Marte, querer resolver tudo imediatamente. O melhor meio de obter as bênçãos dos deuses e deusas não é ir atrás deles, é fazer reverência a eles até que eles apareçam em sua frente. Então você deve dedicar toda a sua inteligência, força e coragem para que você entre em tapácia, faça sua meditação,
Praki Parvati Adi Parashakti vem aqui até você te abençoar. Ele fala, sim, mamãe, entendido a mensagem, vou lá fazer o que você me ordenou. Que é uma característica importante do Marte também, cumprir ordens.